Fabiano Tavares, cabeça é diferente, parece o Mega Man de Atabanidô. Comes once again, the first base is a trend, he's gonna hit the ground there, it's cold. Oh! Skins a partir de R$4? É isso mesmo, você não entendeu errado, repito, não entendeu errado. Só na Flash Store você encontra a maior variedade de skins do CSGO brasileiro. Também compramos seu inventário completo e pagamos à vista. Acesse agora skinsbaratas.com, Flash Store, skins para todos os bolsos. F. Ó, o tio Willy, obrigado pelo seu subscribe. Olha lá ele na piscinona, ó lá. Ó lá ele na piscinona, fala dele. Tava um calor. Essas mensagens estão uma porcaria, fica dando erro. Ah, cara. É, tá dando erro. Dei sub o botinho amador, pai, não leu minha mensagem. F? F. Então vou falar por aqui. Então fale. Minha. 2 meses dando pra você. 2 meses você está dando pra mim. Gantis. Ué, mas em quê? Manda um em salve. Gordura? Em gordura, em salve, lindo. Tamanho. As meninas corporal. Da Fúria são lindas pessoalmente, igual nos vídeos. Qual são? Foi a cal milionária que tu passou ontem pra Fúria ganhar? Ah, cara, aí você tem que me pagar, né? Li, mi, na, BLZ. Fiquei sabendo que você gosta de vitamina. Você bate uma com uma mão pra mim? G, 3, cara, X, eu gosto de vitamina, mas eu deixo você bater a sua própria. Olha essa saladinha. Que eu peguei aqui também, eu tirei a foto da saladinha. Ó, a Nazinha na Globo. Nazinha na Globo. Ó, eu aqui, ó. Na Itália, né? Não parece que eu fui fora do Brasil? Isso aqui é na Globo, ó. Ó lá. Isso aqui, ó, diretamente da Rede Globo. No estúdio... No Projac, ó. Estúdio Cines... É inferno, ó. Estúdio Cines Gráficos, né? Estúdio Cines Gráficos, ó. Lima Limudo, Kimi, você gostou de dar uma cafungada na broderage? Mamã. Cafungada na broderage. Olha, ó. Né? 3 meses. Três God, meses? God. Dele. Cinematográfico é o nome do cenário aí, ó. Vamos ver se tem mais? Ó, aí, ó. Toma. Olha eu e a Kai, ó. MVP do campeonato. Olha lá, eu... E a K, MVP do campeonato. Ó. Acabou. Daqui a pouco tem mais. Tá carregando aqui. Né? Daqui a pouco tem mais. Ai, irmãos. Opa, salve, Lef18. Muito obrigado pelo subscribe. Deixa eu ver se eu acho mais. Ó, tem a Nazinha na Globo. Cara, cadê eu na Globo? Ah, esse aqui é o na Globo. Pera aí. Te acompanhando desde o início, mas dando bem gostoso pra você há 2 meses. E deixa eu te perguntar, você foi nas favelas do Rio de Janeiro? Cara, não. Não. E esse fuzil do meio das pernas? Osasco é quem? Osasco. Ó, vamos mostrar aqui então. Deixa eu colocar pra cá. Ó, cena 2. Vamos ver o que que... Ó, tem um videozinho agora. Olha isso aqui, galera. A gente corre risco de morte, cara, de cair isso aqui. Olha lá. Eita. Esse aqui é o carrinho da Globo. Esse aqui é o carrinho da Globo que tava escrito, ó, que você pode... É o carrinho de golfe da Globo. E você pode morrer se você utilizar aquele carrinho ali, né? Ó, deixa eu ver. Tá meio fora de ordem os vídeos. Deixa eu ver se eu acho certinho aqui, ó. Vamos ver. Isso aqui... Tem outro vídeo aqui. Pimba! E aí, ó. Tamo aqui entrando. Deixa eu fazer certinho. Dá um oi aí, Ná. Ó lá, tamo entrando aqui. Ué, cortou? Eu acho que eu apertei o botão errado e parou de gravar. Era pra filmar eu... Então, ó. Mas aqui é o carrinho. Eu tava entrando, acho que cortou. Pera aí. Vamos ver se tem... Aqui, ó. Agora sim, ó. Ah, muito mula. Vamos ver se aqui. Vamos entrar aqui no carrinho aqui pra entrar. Vou atrás aqui, ó. Ó. Ei. Ó lá. Ó, aí, ó. Saved? Agora sim, né? Ah, peidou. Fez um barulhão ali. Peidou.
Vamos ver isso aqui. Pimba! Olha lá, a gente pegando aqui o carrinho. Olha o carrinho. Que beleza. É rápido o bagulho aqui, hein? Olha lá. E aí, Ná? Inimigo do vídeo. Inimigo do vídeo. Cadê? Por que que tem uns que eu não consigo baixar? Cadê palhaçadinha, é? Vamos ver esse aqui. É fumar, viu? Ó. E aí, né? Tamo aqui. Vídeo dura o mesmo que o Limas na cama. Como assim, cara? Tá banido. Ó. Esse aqui tem 7 minutos. Vamos ver se... Por que que tá em GIF? Ué. Porra. Enviou em GIF. Inimigo do vídeo. Não dá nem pra passar... Eu quero passar meus videozinhos aqui, meu. Ó, meu TikTok tá aqui, ó. Vamos ver esse aqui. Ué, por que que tá em gifted? Tem uns vídeos que tá em gifted, daí eu não consigo baixar, meu. Aí, ó, foi. Isso aqui, ó, parece, né, de real, ó, isopor, ó, bate na cabeça. Pô, mas NA a qualidade do vídeo, né? Pode tocar em tudo? Pode, pode. Em tudo aqui, ó, parece pedra, tudo isoporzinho, ó. Pega no tatu. Tatu? Ah, aqui, ó, tatu. É de mentira, é muito bom, cara. Olha lá, tô rico aqui, ó, o dinheiro. Cara... Caraca, ó. Que é o gelo. Isso aqui não é gelo de água, né? Não, cara, é fake, muito louco. Tá, só não tá dando pra ver, é droga nenhuma, né? Essa aqui é a grande verdade. Eita. Bom mesmo. Nossa, até tô perfeito, vou mostrar pra vocês outra coisa. Caraca, tocando parece um pão, né? Olha lá, gelo. Nossa, batata frita. Não, a batata tem NA, NA, a batata. Badaras, badaras. Perfeito, né? Não parece, né, batata? Não parece mesmo. O que é isso aqui? Maconha. Só que é fake, é. Ah, fake maconha. F, o lindinho ia gostar aí, ó. É, ó. Vamos, né, levar isso. Vamos, vamos levar? A gente podia levar, né? Ó. Isso aqui era pra ser uma barra de ouro, né? Ó. Esse, nossa, isso aqui é desopulizão, ó. É? Nossa, que legal. Conteúdo de qualidade. Oh. É. Ué. O que é isso? É um porco. Mas tem 100 euros lá dentro. Você não quer pegar ali, minha? Olha que legal, aqui tá onde foi usado, ó. Esse é o molde da Thaís Araújo. Da Thaís Araújo, minha. Caraca, velho. Aqui tem... Uma orelha. Tá aí, né? É uma orelha? É. E aí? Pode pausar? Sei lá, vai gravando. Não pode? Pode? É, não pode. Pode aqui gravando? Até aqui. Nossa, chega onde você gosta, Liminha. Onde você gosta? Nossa, a galera já sabe. O chat já tá polvoroso. Olha lá. Meu amigo. Oi, tudo bem? Tchau. Pode pôr a mão? Pode. Cara, que perfeito. Vale, minha, apresenta. Aqui, ó. Eita, imagina se quebra. Meu Deus, cara. Esse aqui é muito real, né? Olha esse, Liminha, que perfeito. Você queria estar comendo isso aqui, né? Gente, isso aqui, pra quem não entendeu, é de mentira. E é tudo de mentira. Tipo, eles... É tudo...
Aquelas comidas que aparecem na novela. Aquelas comidas que aparecem na novela, você acha, nossa, eles vão comer tudo depois. É tudo fique, é tudo essas comidas só pra expor. É, eu não sei se a comida. Eu acho que isso aí não é comestível. Eu não sei se eles fazem uma comida ruim, só que com aparência bonita pra ator comer, eu não sei. Mas a maioria das comidas lá é fique pra eles não gastarem em comida. Tá vendo aqui? Eles estão tipo, esse pudim é de mentira. Esse negócio é de mentira. Eu não sei se a comida que os atores comem é de verdade. Esses melados que são os mais reais, eu acho. Esses meladão aqui, ó. Aqui. Pô, Caraca, é verdade. né? É tudo. A Globo é uma enganação, galera. Olha aqui. Tá vendo? Olha a Olha lá. rosca. Olha as De roscas quem que é nisso. essa rosca? Olha a rosquinha, meu. Olha a rosquinha, que enganação, gente. Só Tá vendo? rosca? É só rosca? Olha, Liminha, tem salada de fruta, cara. Olha isso. Nossa, olha, põe a mão. Olha isso. Cara, é uma geleia. Uma geleia. Ué. Olha Nossa, que isso, da velho. hora, cara. Não é fruta, gente. Não é fruta. Isso aqui parece salada de fruta e não é. É só para parecer que a salada de fruta. O cara disse que essa salada de fruta aí tem uns 8 anos. É muito perfeito, Liminha. Você bota a mão aqui, Caraca, ó. Olha, Pegar isso aqui, ó. Liminha. Liminha, tô com medo, cara. Para com isso, cara. Pode derrubar isso aqui? Vai, vira, vira. Pode virar? Vai. Ué. Ué. Não caiu. É, não caiu. Tá vendo? Não vira. Não vira. Olha lá, ele tá falando a coisa séria ali, ó. É você que faz? O senhor que faz? Agora eu vou apresentar o cara que faz, galera. Presta atenção que é o cara Você que que faz faz, tudo ó. isso? Pode filmar? Nossa, parabéns, Pode né? filmar? É o senhor? Pode. Ó, é esse cara aqui que faz. Ah, esse cara aqui que faz aqui. Qual que é o seu nome? Newton. Newton. É que o Newton, que eles disseram aqui que ele que faz aqui essas comidas de mentira ali, ó. Então é o Newton que dá a comida de mentira pra galera da Globo usar como eles quiserem no cenário. Carne. Olha a linguiça, gente. Ah, esse Liminha gosta. Com a linguiça. E essa carne com batata? Pô, lindinho, lindinho. Nossa, toca aqui tá igualzinho, gente. Então. Não, olha a salada de fruta, Oh. pega na. Peguei na linguiça do Nilson. Parece real mesmo, assim. Tem pão, pastel, se eu possível. Newton. Olha que atrás, que da hora. Liminha, olha a Olha esse perfeição bacon. disso aqui. Olha isso aqui. Vocês viram o bacon? Vou botar de novo. O ruim é que tá 100K, 180p, né? Mas é que eu transferi por WhatsApp. Qualquer coisa eu transmito pelo meu e-mail. Dá até medo de botar a mão, né? Olha lá. Olha esse salgado. É, então, vocês viram aqui, galera? Aqui, ó. Ó. Não tá ligado. Isso aqui não é uma lareira de verdade. Isso aqui é luzes, efeitos especiais. Você pode meter ele a mão que não queima, ó. Ó. Dá até medo de botar a mão, né? Dá medo de botar a mão porque parece que você vai morrer. Sério, gente do céu. Olha lá. Olha esse salgado. Ó. Mano, esse aqui tá tipo. Olha isso. Nossa. Tá muito igual. Nossa, pega aqui. Olha aqui, minha. Parece a casquinha aqui, a molinha. Né, então. Até tocando, nem precisava ser tocando real, né? Não. Se você tocar, tem a textura da bisnaga. Mas é até Mas já tocando, tá parece tocando. real. É macio, ó. É. Gente, tô chocada. Tem alguma coisa que Olha você os tá ovos. fazendo agora? Não, não. Olha os... Agora não. A gente tá recebendo uma produção grande, mas ainda tá aqui, ó. Um pouquinho da gente, Nossa, pode apertar ó. assim. Ó. Caraca, Lili.
Né? Tô chocada, sério. Olha isso. É mais fofo. Você sabe fazer bolo, né? Eu sei, mas... É melhor que o seu, a prova. É, então. Caraca. É mais fofinho. Nossa. Eu só sei fazer de mentira. De verdade, eu não sei. Não acredito. De verdade. É o ovo. Que é de mentira também? É? Esse aqui é de mentira? Esse ovo é de mentira? Tudo é de mentira. Mas não pode apertar, né? Pode. O ovo? Pode apertar, não vai quebrar? Não. Peguei no ovo do Newton. Isso aqui quebra? Não quebra. Caraca, tô chocada ali. É um ovo. Não, tô chocada, sério. Nossa, você dá uma essa. Nossa, Limi, olha isso aqui. Olha esse pãozinho que gostoso apertar ele, ó. Caraca, Liminha, parece cara. Parece um sonho, cara. Olha, aperta. Caraca, velho. Eu tô chocada, sério. Não tô acreditando, gente. Se vocês me colocassem em um lugar desse, eu ia comer, achando que era tipo, de verdade real, ia morder. Olha bom, isso, gente. Perfeito, muito bom. Uma cerveja, o camarão. A gente tá sem muita coisa que foi emprestada para as produções. Nossa, olha a linha. Olha esse linguição. Caraca, que da hora, velho. Ah, eu vou me casar em setembro, já tenho o meu bolo aqui, ó. É perfeito. É bom pra engajar, mas você pode usar todo ano. Trocação com outra flor. Super sustentável. Super sustentável. É, adorei, amei. É, olha esse coelho nóia aqui. Cara, olha. Olha esse coelho aqui. O coelho parece o... Me lembra um pouco o Lindinho, né? Lembra um pouco o Lindinho. É. Faz esse act. Eu tava fazendo react na hora, ó. Eu vou fazer o react do meu react também, né? Mas sou eu que tô falando no vídeo. Pra quem não sabe, sou eu que tô falando no vídeo também. Sou eu que tava lá, ó. Deixa eu mostrar aqui no começo pra quem... Ó. Porque daí nossa, tem gente, ah, comenta aí, ó. Olha aqui, eu. Comenta ele, minha. Você só tá deixando o cara do vídeo comentar. É que o cara no vídeo comentando sou eu também, que eu tava lá no Rio. Então por isso que eu não tô também falando muito. Mas se quiser eu posso falar um pouquinho, ó. Deixa eu dar uma baixa. Esse vídeo aqui não tá dando. Vamos ver esse aqui. Esse aqui. Não tá dando. Não tá dando pra baixar nada. Então eu vou meter umas fotola. Ó. Cadê minhas fotola? Aqui é eu com a galera da Fúria quando eu recebi a camisa da Fúria lá no hotel. Ó lá. Que God. God, né? Aqui sou eu tirando a foto com a Gabs, olha lá. Aqui é a foto que eu tirei com a essa aqui é a Isa, né? A Isa da Fúria também. Salve, Mauro! Obrigado pelo seu subscriber! Tamo junto, Mauro. Mauro não sei o quê. Liminha, pra onde vai ser a próxima viagem? Espero que seja aqui pra casa. Vou te alimentar direitinho, fazer carinho no cotoco da tua cabeça, te oferecer prazeres do qual você nunca experimentou. Quando Tamo vai junto. Voltar pra fazendinha? Adoro dormir vendo. Ué. Em qual dia o contrato com a Globo foi assinado? F, não podia vazar? Salve Limas. Salve. Você é o cara. Tá no chapa, irmãozinho. E rolou um clima com a Julie? Eu não consigo baixar, meu. Liminha, os vídeos topar. Liminha, oi. Liminha. E ai, deu certo conversar no ouvidinho com alguma jogadora. A Ná disse que você tava de conversinha com a Julie, é verdade? Eu tava conversando com todo mundo de conversinha. Aí voltou a trabalhar japonês. Sub-renovado. Cara, tava lá no evento. Cara, cansa o evento. Tô tentando meter os vídeos aqui. Mas cansa, cara, cansa. Deixa eu acho que eu vou mandar por e-mail alguns vídeos, que eu acho que vai ser mais fácil. Vai ficar mais fácil
Se eu meter ele aqui pelo e-mail que tá, a qualidade tá ruim, né? Deixa eu ver aqui os vídeos. Aí eu mando por e-mail e venho aqui e faço certinho o negócio, né? Vamos lá. Cadê esse vídeo aqui? Eu vou, ó, enviar por Bluetooth por Gmail. Gmail. Ué. Oi! Teste de QI. Dois homens saindo do mato, um colocando a calça e o outro contado o dinheiro. Qual é você? Eu sou... E a namorada gulosa? Conheceu? Não conheci, não conheci. Eu vou tentar por cabo. Lá vem ele, liminha, quem o dá. Salve, liminha. Mas é que eu não... Tá, ó. Esse aqui é uma filmagem que eu fiz num mirante. Ó aqui, ó. Do Rio de Janeiro, ó. Eu tava ali no mirante, ali no Cristo, ó. E aí eu fiz essa filmagem. Olha que lugar bonito. Até me lembra Minecraft um pouco. Ó. Ali, ó, aqui é o Maracanã, ó, o zoomzinho. Esse aqui é o Maracanã. E aqui tem uma... Aqui é outra cidade ali. Eu acho que passou daqui, aqui já é outra cidade. Deve ser Boa Vista. Né? Deve ser Boa Vista. Ó. Deixa eu tirar agora. Ó. Ah, não tá na tela. Pera aí. Aqui, ó. Eu não lembro que vídeo é esse aqui. Eu não lembro. Vamos ver. Vou bater na porta. Cara, então, eu tô com jet lag porque eu fui dormir 4 da manhã e eu acordei 7 horas da manhã pra ir pegar o avião. Então isso aí, eu tô com jet... 20 aqui, ó. Ó. Ah, tudo bem? Bom. Quem que é você aqui? Eu clique. Quem que é você? Se apresente aí. Eu sou a Julie, seja bem-vinda aqui ao meu apartamento. Ó, estamos aqui, eu tô gravando a cara de vocês. Quem que é você? Peraí, antes de focar nela, vamos focar em mim, tá? Eu tenho um presente pra você. Tá preparada? Não, depende do que for aí. Ó, vamos lá. Uma ruffles pra você. Ó. Beleza? Kinder Ovo. Um ovo. Bem valorizado. Super, vale e... hoje. E o cookie. Olá, então você vai me dar um cookie. O cookie, sim. E ele é o melhor que você vai comer na vida. É? Aham. Uhum. Então tá bom, quero ver então. Vamos ver. Também trouxe aqui presente, ó. Presente pra mim? Ó. Guaravita. Um Guaravita aí, nice. Ó. Nice. Eu vou colocar pra gelar porque eu fiquei sabendo que é muito bom gelado. Então tá bom. A Ana não gosta de Guaravita. Não, eu não aprovo. Então, mas tem um que você vai gostar, que é o original Guaraplus. Esse aqui você vai gostar, ó. Alguma coisa mais alcoólica. Guaraplus. Olha lá, fica de palhaçadinha, por isso que perderam também, né? Ó. Cadê? Zicou? É. Li, mim, né? Ela empurra e não se admira. Manda um salve pra mim. Número Liminhas OF. Salve! Liminha, você comeu essa comida, ai. Você tá mais fofinho. No quarto da vizinha agora. Só que ela não sabe que a gente tá indo lá. Qual que é o quarto? A gente vai usar lá. É 618. Eu acho, peraí, deixa eu comprar. Aqui, ué,
Que... Oh! Eita, Priola. Aí vazou ele tudo, né? Salve, Ian. Ian? Ai! Aí, ó. Ó aqui foi aqui ontem. Agora, isso aqui foi ontem. Não sei se eu... Ó. Sair aqui, eu não sei. Eu não sabia onde eram as coisas. Eu fui procurando. Ir. Ó. Game XP... Vaziozão, né? É mó estranho sem as pessoas, né? Não tem ninguém, ó. Boa tarde. Boa tarde. Ó, a gente vai entrando, tipo aqui. Vamos entrando aqui, aqui tá meio escuro, ó. Cara, uma coisa que eu aprendi no Rio é que as galeras se dão boa tarde. Aqui em Curitiba ninguém dá, mas aí eu fiquei dando pra todo mundo, né? Porque eu percebi que tem essa manha, que no Rio a galera se dá, né, no Rio, aqui em Curitiba eu ninguém fica... Aqui, a gente vai entrando, ó. Não ó, sei isso aqui a gente tá indo. Por trás, o palco tá aqui na direita, a gente tá por trás. A gente vai entrando e vai vendo aqui, ó. Tipo esse eu lugar não... que tá com essas lonas aqui, eu não sei o que que é. Era o palco. Será que é o palco aqui? Era o palco, eita. A gente vai entrando. Isso aqui era o palco, mas eu não sabia. Entrando. E vai vendo. Mas aqui, era ó. O palco. Tipo esse lugar que tá com essas lonas aqui, eu não sei o que que é. Será que daí é tem uns extintor de incêndio, isso aqui tem uns botão que eu não sei pra que que serve. Ó. Vamos entrando. Tá escurão aqui pra vocês, né? Vamos entrar aqui. Vamos ver aqui o que que tem aqui. Eu acho que a entrada era por aqui. E aí, tô gravando aqui, hein? O que que é aqui? Posso entrar aqui? Ó, oh, olha lá os bastidores! Aqui tem uns microfones, ó. Ali é onde a gente, eles metiam o microfone na gente, ali. Vamos subir aqui. Aqui. Game XP. Olha aqui o palco, galera. Olha lá. Olá. Ali, aqui fica os... Aí diminuíram o rolê. Vamos ver aqui. Olha lá. Aqui. E aí? E aí? Olha lá, pessoal aqui fazendo aquecimento. Tá ao vivo? Não tá ao vivo. Então vocês podem falar merda que não... Só vai cagar toda a minha gravação aqui. Cuidado aí. Gente, lá, a gente vai atrapalhar vocês um pouquinho, tá? Relaxa, tá de boa. Se a gente puder pedir até pra vocês saírem de baixo. Se você puder não ficar embaixo nesse momento, é pra... Aí, nesse momento eu tive que cortar porque foi um momento tenso. Quase caiu o telão inteiro na gente. Gê, ali depois dessa parte eu vou cortar porque são imagens que o telão caiu e por um segundo quase a gente não... O telão quase caiu em cima da gente, meu. Sem fique, meu. Sem fique. Sem... Não é fique, meu. Não é fique. Não é fique. Não é fique. O telão quase caiu ali em cima da fúria. Né? Quase caiu em cima da fúria. É... TT NAC? Deixa eu ver aqui. Cara, não. Ele falou, pô, vai ter final da Série A hoje. Eu falei, bora fazer junto. Ó, tira do contexto. Isso aí, aqui, mano. É na Globo. Vamos ver. Era muito boa essa novela. Eu acho que a Nazinha nem assistia essas novelas, pra ser bem sincero.
né? 10 segundos, CNA Vídeo. Pois é, NA Vídeo, NA Vídeo. NA Vídeo. Ó, oh, esse é bom! Aí, ó, o chroma key. Isso aqui dentro. Aqui o carrinho, ó. Você viu, né? Que tá escrito ali? O quê? Você pode cair e morrer ali, ó. Sério? Tá escrito ali, ó. Nossa! Nossa! Aqui, ó. Você pode cair e morrer. É situação, cara. Olha lá, e aí? Casa Thomas! Olha esse detalhe, Thomas! Gente. Thomas o quê? Olha Thomas aí. Música! Olha lá! Uhum. Eita! Olha aí! Olha o cocô! De mentira! Olha lá. E a gente vai embora da cidade. Cara, aquele cocô, eu meti a mão naquele cocô. Se é de mentira, eu espero que tenha sido de mentira, né? Porque eu meti a mão naquele cocô lá. Eles olha falaram isso, que era de mentira. Loucura, ó. Gente, essa aqui. Aqui. Não parece um Resident Evil 7 aqui, ó, essa parte aqui, né? Não parece? Ó. Aí tipo bate umas portas do nada. Uma cara de... Cara, aqui parece um Resident Evil aqui, ó. Ó, essa parte aqui. Ó, essa casa e tal, não parece? Não parece? Ó. É que eu não filmei direito, né? Não parece um Resident Evil 7 aqui, ó? Parece, essa parte aqui, né? Não parece? Ó. Aí tipo bate umas portas do nada. Uma cara de Resident Evil 7 aqui, né? Olha lá. Uma vila assim, abandonada, ó. Nossa, um dia. Não parece? Parece, cara. Eu tava com medo da hora que eu cheguei, né? Batendo umas portas lá. Olha lá. Olha lá, ó. Ó, batendo a porta. Estranho, sei lá. Podia mostrar daquela novela que foi. Ai, que era toda tipo meio que lúdica. Como é que era? Cara. É. Ai, nossa, eu era apaixonada pela novela. Então, a cidade já foi desmontada. O que acontece? As cidades, elas estão montadas e desmontadas. Então, já não tem marca da região. Como a Vila Brasil também já não tem. Então, os espaços são utilizados. Essa era uma novela contemporânea. Então, o chão. Não era assim, o chão era asfalto. Uhum. A gente teve que asfaltar o chão. Asfaltar o chão, ou senão você tira e bate o chão, porque não estava de época. Caraca. Ali é o quadro da Longo, que existe. Uhum. Olha esse lugar aqui, ali dentro. Isso aqui é. Caraca, Olivinha. Oi. Teoricamente, ah, né? Meteram... Os escravos. É. Aí é um chroma key que ela consegue colocar uma imagem pra, tipo, parecer realmente o mar que eles estão chegando, tipo, no Tanjarro. Então, mas é aí que eu não entendi. É isso aqui, tipo... Chroma key é verde. Isso aqui eles fizeram uma lona azul pra fingir que é o mar, né? Porque o chroma key normalmente é verde, né? Aí que ficou meio estranho, né? Eu acho que isso aqui não é chroma key, não. Isso aqui é o azul do mar. Mas, mesmo assim, é top, né? Deixa eu ver aqui. Pode ser azul? Não, mas ali o azul era do mar. Ali o azul era do mar. Pode ser azul mesmo. Pode ser azul. Tarde. Mas ali Lima o azul era tá do bem. Mar. Mas pode ser mesmo. Olha que da hora isso aqui, gente. É a cidade. Liminha, jogar o Wreckfest com os patetãs palhaçadinha. Faz uma palhaçadinha. Faz uma palhaçadinha. Cenográfica. Deixa eu ver. Chocada, cara.
Olha isso. Cara, ela... de propósito. Eles disseram que tá feio de propósito. E é tudo mentira. Eu também, eu sou feio de propósito. Ó. Tira uma foto minha aqui, né? Você quer tirar em alguma aqui vai ficar bom, ó. Tá vendo? Com tudo atrás? É. Vai lá. Né? E aí, ó. Cara, deixa eu ver se tem mais aqui.